TV Jequié. Informação e conhecimento sem fronteiras. Internautas, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Adrenalina, sua dose semanal de esportes, aqui na tela da TV Jequié Oficial. Você que nos acompanha, se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber todas as notificações e não perder nenhuma novidade da TV Jequié. Siga a TV Jequié Oficial no Instagram e curta nossa página no Facebook. É muito importante ter você com a gente. Participe do programa enviando suas perguntas pelo chat. Sua participação é muito importante e os comentários do chat estão concorrendo ao ingresso para você assistir belíssimo filme no Cine São José. O programa Adrenalina de hoje recebe o presidente do SCPP, o Esporte Clube Primeiro Passo, de Vitória da Conquista, e pré-candidato à presidência da Federação Baiana de Futebol, FBF, o Ederlânia Amorim. E para fazer esse bate-papo, eu tenho aqui do meu lado o nosso comentarista Valdemir Vidal. Boa noite, Valdemir Vidal. Boa noite, Ivandro Pereira. Boa noite a todos os internautas da TV Jequié Oficial. Ederlânia Amorim tem uma história no futebol que começa ainda jovem, quando iniciou sua carreira de futebol. São 34 anos vivendo o esporte em várias funções. Para falar sobre a sua carreira e sobre os projetos, nós vamos receber na TV Jequié Ederlânia Amorim. Boa noite, Ederlânia. Seja bem-vindo à TV Jequié. Boa noite a todos os participantes. Boa noite, Ivandro. Boa noite, Vidal. É um prazer estar aqui presente com vocês nesse programa. E esperamos aqui poder externar um pouquinho dos nossos projetos, além do privilégio de estar participando e de ter recebido o convite para estar com vocês nesse momento. Bom, em nome de toda a direção da TV Jequié Oficial, nós agradecemos, né, a sua aceitação de estar conosco aqui hoje no programa Adrenalina. E como eu citei, Ederlane, há pouco, você começou sua carreira com o esporte aos 17 anos. Como é que foi esse início? Isso, eu fui para Salvador aos 17 anos para fazer a famosa peneira que hoje ainda acontece em várias partes do Brasil. Era o sonho de várias crianças, de vários adolescentes, comigo não foi diferente. Tive a felicidade de ser aprovado e fiquei quase 8 anos no Esporte Clube Vitória. Depois saí, passei por vários clubes no Brasil, no exterior. Encerrei a minha carreira praticamente em 2001, aos 34 anos, aqui no Serrano de Vitória da Conquista, quando se deu início também do então projeto Primeiro Passo, que hoje é o Esporte Clube Vitória da Conquista. Vidal. Boa noite, presidente Ederlânia Amorim. É um prazer tê-lo aqui no nosso programa Adrenalina, na TV Jequié Oficial. Você foi jogador por 17 anos. Quais as conquistas marcam sua trajetória como atleta e qual você considera a mais importante, aquela que você sempre vai ter um carinho especial, Ederlânia Amorim? Eu sempre converso até com os nossos jogadores aqui, que eu fui um jogador mais determinado do que talentoso. Eu era muito esforçado e fazia dessa força de vontade, desse foco que eu tinha para ser jogador, a minha principal ferramenta. Não era aquele jogador que chamava atenção por jogadas de efeito, ou tecnicamente muito bem dotado, não. Mas eu era centroavante, sempre fui artilheiro também nos times que eu passei, fazia meus gols. Fui campeão baiano pelo Esporte Clube Vitória em 1989, tivemos essa felicidade. Depois fui emprestado para um time do Espírito Santo chamado Ibiraçu
hoje nem existe mais. E também fui campeão capixaba, disputei o campeonato também pelo Guarapari do Espírito Santo, fui vice-campeão, fui campeão maranhense em 99. Então, acho que cada conquista tem o seu significado especial como atleta. Eu posso classificar a minha ida para o exterior também, que é o sonho de muitos jogadores. Naquela época era muito mais difícil, não tinha esse facilitador que tem hoje, a internet, os links de internet. Naquela época era videocassete, você mandava o vídeo e uma vez depois o vídeo chegava. Então nós tínhamos muita dificuldade, não é como hoje que você pode ver 500 jogadores ao mesmo tempo. E joguei na Alemanha, no Peru, no Chile, no Equador, na Bolívia. E tive essa oportunidade de sair, mas sempre jogando em times intermediários, nem muito lá embaixo da tabela, nem muito em cima. Mas consegui realizar o meu sonho de adolescente, de criança, de garoto, e ter me tornado um jogador de futebol profissional. E faria tudo novamente. Sempre fui assim, muito determinado naquilo que eu me propus a fazer. E quando parei de jogar futebol, eu iniciei a minha carreira de treinador. Mas a principal conquista mesmo, Vidal, aqui eu posso resumir a sua pergunta, foi ter conseguido a realização de me tornar um jogador de futebol profissional. Ok, para você que está acompanhando o nosso programa Adrenalina de hoje, a sua dose de esportes, todas as sextas-feiras aqui na TV Jequié Oficial, né, das 19 às 20, sempre com um convidado. Nosso convidado de hoje é o Ederlan Amorim, né, é o presidente do SCPP, o Esporte Clube Primeiro Passo, a equipe profissional de futebol em Vitória da Conquista. E eu gostaria de saber, Ederlan, após você pendurar as chuteiras, você continua no campo, né, mas agora na área técnica, como treinador do Serrano. Conta pra gente aí como é que foi essa experiência. Eu me divirto com os jogadores também aqui, que eu falo que eu acho que eu sou o único treinador 100% do futebol brasileiro. Meu primeiro desafio, eu consegui o acesso com o Serrano e depois pendurei o apito, né? Já não treinei mais ninguém, ou seja, comecei e encerrei a carreira com 100% de aproveitamento Aproveitamento. no objetivo, né? Quando eu voltei para a Vitória da Conquista em 2001, Conquista já tinha acho que 3 ou 4 anos sem uma participação em campeonatos profissionais, não tinha nenhum time disputando competição alguma. E eu tinha saído de Vitória da Conquista com 17 anos, então foram 14 anos após. Não tinha assim, muito conhecimento na cidade, porque eu só morei 2 anos aqui. Na verdade, eu morei mais tempo em Itambé, após a minha infância em BH. E me surgiu a ideia de fundar um time de futebol profissional. Não, sabia que não poderia fundar um clube da noite para o dia. Idealizei esse projeto, trabalhar com garotos de uma camada mais pobre, um trabalho social que fizemos. Em 2, 3 anos, isso foi ganhando corpo, até que nos tornamos um clube de futebol profissional. Só que antes disso, eu recebi o convite para jogar e treinar o Serrano quando eu terminasse a minha participação no campo. Então, jogamos uma segunda divisão com o Serrano como jogador, não tivemos sucesso. E após o término dessa competição, eu assumi o time como treinador. No ano seguinte, nós conseguimos o acesso. Mas já estava em curso o projeto Primeiro Passo, e eu me vi naquele momento a necessidade de ou seguir com a possibilidade de ser treinador. Eu cheguei ali na Vitória, fiz cursos no Conselho de Minas Gerais, cursos presenciais, porque eu também tinha esse projeto de ser treinador. Mas acabei optando por dar continuidade ao projeto Primeiro Passo, e eu acho que foi uma escolha acertada, porque nos tornamos hoje um clube que todo mundo conhece e veio oriundo desse trabalho social. Paralelo ao trabalho seu, Ederlane, que estava nesse projeto de Primeiro Passo, que deu origem ao time do Vitória da Conquista, né? Quais os motivos lhe incentivaram a escolher o projeto Primeiro Passo? Você já previa que o projeto se tornaria algo tão grandioso como é o Vitória da Conquista? Obviamente que você realizar foi um outro sonho. Você está vivendo no futebol, normalmente quem para com o futebol como jogador segue esses caminhos, ou uma preparação física, ou empresário. Como naquela época as coisas eram muito mais difíceis, não tinha esse alcance cibernético que nós temos hoje, nós criamos o projeto mais para atender a Vitória da Conquista e ter um time de futebol profissional. Obviamente que pela estrutura que nós temos, em tão pouco tempo, as conquistas foram astronômicas em relação ao que nós já vivemos até hoje.
Então, nós tomamos essa decisão e eu acho que foi acertada. E a falta de estrutura que eu enfrentava como treinador na ocasião que eu estava no Serrano. Não tínhamos assim uma profissional para se trabalhar. Então a gente optou por tentar seguir o nosso caminho, colocando o projeto. Ederlane, o time do Vitória da Conquista, ele tem marcado seu nome na história do futebol baiano e você está conduzindo o clube há 17 anos. Quais foram as conquistas, até arredondando, né? Quais foram as conquistas do Vitória da Conquista ao longo da sua história? Pois é, que responsabilidade. Nosso time se chama Vitória e Conquista, então a gente sempre está tendo as vitórias e conquistando. Nós temos uma curta história de 15 anos disputando as competições no Campeonato Baiano, além de nacionais. Nós fomos campeões da segunda divisão no primeiro ano que nós disputamos o acesso, em 2006, de forma invicta. Naquela ocasião fizemos 14 jogos e vencemos 7, empatamos 7. Conseguimos o acesso com 14 jogos. Hoje o campeão sobe com 8 jogos apenas, como o futebol evolui naquela ocasião. Houveram 8 competições de Copa do Estado. Nós vencemos 5 e fizemos 7 finais. Praticamente quase todas as competições nós chegamos nas finais. Somos pentacampeões do torneio, é o time que mais detém os títulos da Copa do Estado. Disputamos já 6 Séries D, 5 Copas do Brasil, 2 Copas do Nordeste e uma Série C. Ou seja, são praticamente 15 anos de disputa com 14 competições nacionais no currículo. Embora nos falte ainda um título de campeão baiano, já chegamos em 2 vezes na final, em 2008 e 2015, não conseguimos o título. E um acesso quando nós jogamos a Série C, ainda não havia a Série D. Ela foi criada justamente naquele ano, eram 64 equipes, as 20 primeiras permaneceriam naquele ano para a Série C, e nós terminamos a competição em 21º lugar, ou seja, por uma colocação nós não permanecemos na Série C naquele ano, e foi criada a Série D, e desde então nós não conseguimos nem esse acesso, nem o título da primeira divisão, que é o que nos falta para coroar essa pequena história, mas recheada já de conquista. Ederlane, com tantas conquistas marcantes, evidente, do Esporte Clube Primeiro Passo, claro que seu nome foi cogitado para disputar a presidência da Federação Baiana de Futebol em 2014. Chegaram a cogitar seu nome. Por que você não aceitou, Ederlane Amorim? Eu achei que ainda não era o momento. Estávamos fazendo um trabalho de excelência aqui no Vitória da Conquista. Tínhamos chegado na semifinal do Baiano em 2014, terminamos a competição em terceiro lugar. Tinha o torneio da Copa do Nordeste para disputarmos pela primeira vez em 2014, já que ele retornou em 2013. Era um torneio que tinha um fator motivacional muito grande. E não estava preparado ainda. Ia ter que disputar a eleição com o Edinaldo Rodrigues, que já vinha já de 2 mandatos, com muita experiência. Então é apenas uma sugestão, foi na época de alguns clubes, alguns pares. Como sempre eu estou recebendo convites para gerenciar clubes de futebol também, e fazer a parte do departamento de futebol, e a gente sempre pesou que não era o momento de sair ainda. Então passaram-se 7 anos. A gente vem se fortalecendo, vem aprendendo também mais, porque já são 17 anos vivendo as dificuldades do futebol, principalmente aqui no interior. Então, acho que chegou o momento. O Edinaldo está na CBF, o Ricardo está dando sequência ao trabalho e também colocando as suas ideias em prática, natural. Mas a gente precisa ter uma motivação maior. Eu acho que agora é o momento de tentar contribuir, sem querer tomar o posto de ninguém, nem ocupar a cadeira de ninguém, apenas oxigenar um pouco com as nossas ideias, com a experiência que a gente adquiriu ao longo desses anos, e por entender as demandas que os clubes, principalmente os clubes do interior, necessitam e precisam. Ok, nosso programa Adrenalina vai ao ar até às 20 horas. Lembrando que logo depois do programa Adrenalina, nós teremos aí o programa Conexão Bahia, o jornalismo
da sua TV GQE oficial. Os internautas já estão aqui interagindo, lembrando que a sua participação no nosso chat, você internauta que está nos assistindo, vale você estar concorrendo ao ingresso para curtir um filme no Cine São José. O Marlos dá boa noite a todos. O Carlos Barbosa diz, ó, tomara que ele seja diferente dos outros cartolas que só fazem afundar o futebol. Pode ter certeza, vai representar bem o interior. Vitória da Conquista é o melhor time da região. Agora o Doce Mel e o Barcelona estão ameaçando, mas eles têm dinheiro de sobra. Você continua interagindo no nosso chat, nós vamos fazer o seguinte, vamos a um breve intervalo, tomar aquela aguinha, né, professor? E a gente volta já já, ainda com o Ederlane Amorim, pré-candidato a presidente da FBF, da Federação Baiana de Futebol, e presidente do Esporte Clube Primeiro Passo, equipe de futebol profissional em Vitória da Conquista. A gente volta já já, sai daí não. Pizza combina com refrigerante, sushi com amigos, pipoca com cinema. Então tudo isso combina com você, na São José Vila Gourmet. Um lugar aconchegante, confortável, climatizado, com estacionamento privativo e o melhor cinema do interior da Bahia. Quer bons momentos com a família ou com os amigos? Vem pra São José Vila Gourmet. São José Vila Gourmet. Entretenimento e diversão com qualidade. As pessoas são diferentes. Cada um tem seu jeito, seu gosto, sua mania, sua marca registrada. Únicos. Ser humano é isso, certo? Certo. Mas eu quero te falar sobre dois tipos de pessoas. As que precisam de sangue. E os heróis que podem ajudar a salvar vidas. E sabe o que é melhor? Vocês não precisam ser parecidos. Digo mais, vocês não precisam nem se conhecer. Mas eu conheço, porque correndo aqui dentro, eu não vejo diferença. Doe sangue regularmente. Com a nossa união, a vida se completa. Bem, estamos de volta com mais um bloco do nosso programa Adrenalina, a sua dose de esportes todas as sextas-feiras aqui na TV GQ, das 19 às 20 horas, hoje com a presença do Ederlane Amorim. Ederlane, você é pré-candidato a presidente da Federação Baiana de Futebol. O que lhe motiva a disputar esse ano um mandato à frente do principal cargo do futebol amador e profissional do estado da Bahia? Oxigenar um pouco, Vando, com a expertise que nós adquirimos ao longo desses 17 anos, a oportunidade de poder contribuir com alguém que viveu o futebol. Eu acho importante ter dentro da entidade alguém que tenha vivido também o futebol no campo, fora dele, e conhece as necessidades dos clubes. Pelo momento que o futebol vem atravessando, se a gente for observar, hoje a Federação Baiana ela está na nona na posição do ranking da CBF, das federações. É a segunda do Nordeste, está atrás da Federação Cearense. E podemos perder, inclusive, uma posição nesse ranking. Infelizmente, os nossos clubes estão representando
nas competições nacionais esse ano não estão fazendo uma boa campanha, nem Bahia na Série A, nem Vitória na Série B. Três times da série B já não têm mais condições de acesso. A Jacuipense, infelizmente, nesse final de semana pode ser rebaixado, porque está bem difícil remontar o resultado. Então, assim, nós podemos perder, eu acho que ao longo dos anos, nós tínhamos subido para o oitavo lugar, caímos, a gente pode cair. Se cair mais uma posição, a gente perde uma vaga na Série D das próximas competições. Então, é um momento que o futebol vem atravessando uma crise geral em todos os clubes. E o que a gente pensa é tentar fortalecer, entender que o futebol precisa de pessoas que lidam com o futebol também estar infiltrado nesse processo. Nós temos muitas ideias, muitos projetos que podem fortalecer como um todo, quando eu falo no sentido coletivo, a todas as entidades, aos jogadores, tanto o futebol profissional, como também o futebol amador, a divisão de base. Só que para isso a gente tem que ter o acesso à federação, entender como funciona o mecanismo interno da entidade, até onde você tem condições de fazer, por que não se faz, entender o orçamento da federação. A gente esteve acompanhando o balanço financeiro da entidade, os projetos, vem tendo o seu trabalho, só que são quase 20 anos sem ter uma eleição dentro da Federação Baiana. É importante democratizar o processo, existem outras pessoas, não só o meu nome está sendo colocado, mas eu entendo que outros nomes também devam ser colocados para poder tentar contribuir, pessoas que viveram o futebol, que possam estar, de certa forma, contribuindo direto ou indiretamente com isso. Eu acho que é o momento, pelo processo, pela fase que o futebol baiano está atravessando, eu acho que a gente pode contribuir, me sinto preparado, inclusive, para isso. São 17 anos aqui gerindo o clube, estive como jogador, estive como treinador, hoje como gestor. Então, a gente tem, ao longo desses anos, adquirido uma experiência, uma maturidade. Em 2014, eu entendi que não era o momento. Agora, claro, eu entendo que sim. Inclusive, Ivando, nós procuramos a Federação Baiana para se associar à chapa da posição. Era uma forma de um aprendizado, de um estágio probatório dentro da entidade, já que Ricardo Lima, que é o atual presidente, se ele for reeleito agora, ele não poderá ter mais uma reeleição, só podem ser duas. Então, seguiríamos um processo natural de aprendizado e na oportunidade, assumir a presidência. Não foi possível. Sugeri também a criação de uma pasta para um diretor de futebol, um executivo do futebol profissional e amador que representasse o interior perante a Federação Baiana, que eu acho que essa lacuna tem que ser preenchida, para que os clubes, as ligas, possam ter mais acesso à federação, que a porta não tem que estar com fechadura, tem que ter livre acesso a todas as pessoas que fazem o futebol, que a federação é para representar os filiados. Também não foi possível, então não vi outra maneira, e nós conversamos no domingo demoradamente com o presidente, e tentar entrar na federação, a não ser por uma eleição. Então estamos nesse processo, já tem 5 dias, e te confesso que a recepção está acima do que nós esperávamos. Inclusive, você concedeu uma entrevista ao site da TV Jequié, né? Uma ótima matéria da redação do site. E quem não viu ainda pode acessar, viu? www.tvjequié.com.br e leia. Não é isso, Vidal? Com certeza absoluta. Nessa matéria, você evitou falar sobre o projeto para um possível mandato, né? Mas como conhecedor do esporte em quase todos os níveis, o que você pode adiantar que é necessário a federação fazer como forma de evoluir ainda mais o esporte baiano? Obviamente nós temos projetos em curso, mas como eu falei anteriormente, é necessário ver um mecanismo interno da entidade, mas obviamente você precisa dar um start, ter uma mola propulsora para que a gente possa evoluir em todos os quesitos, no quesito de gestão, no quesito de buscar melhores resultados. E como você faz isso? Você tem que buscar fomentos para entender como funciona o mecanismo do futebol amador, da liga, dos intermunicipais. Agora todas as decisões devem ser tomadas de forma coletiva, escutando as partes interessadas, que são as ligas, os times da segunda divisão, que obviamente têm a oportunidade para disputarem também a primeira divisão, ver qual é o caminho mais fácil para que essas equipes possam ter o acesso à primeira divisão.
a captação de recursos, entender como funciona a parceria com o governo federal, com o governo estadual, com os governos municipais, por que tanta dificuldade para a ação. Nós temos hoje 202 ligas cadastradas na federação. Eu imagino que 50% não devem estar regularizadas. Entender por que não se regulariza, falta, qual o processo que se pode fazer para se facilitar isso. Nós temos hoje 60 clubes profissionais também inscritos na Federação Baiana, e temos hoje uma primeira divisão com 10 clubes e uma segunda divisão com 6. Então é muito pouco o que aconteceu com esses clubes, por que não se estruturam, por falta de oportunidade, por falta de calendário, o que se pode fazer com as datas que a CBF se define no calendário. Então tudo isso a gente tem que entender como funciona, estando lá dentro. Mas o meu projeto principal, obviamente, é fazer do futebol o futebol. Nós temos que conversar com quem representa o futebol, entender as necessidades das equipes, das ligas amadoras, para não ter essa lacuna enorme que nós temos aí, com essa situação que está acontecendo agora. Nós também disputamos aqui, não sei se vocês têm essa informação, por 4 anos seguidos nós disputamos o Intermunicipal com o nosso sub-20, até para conhecer um pouco dessa experiência. Então também passamos pelo Intermunicipal, entender como funciona o processo da arbitragem, qualificar melhor nossos atos, porque entender a preparação, como funciona. Hoje a arbitragem praticamente define o futebol, que movimenta praticamente 1% da economia mundial, do nosso PIB. Então, não se define o futebol só numa sala de estar. Tem muitas coisas que você tem que fazer até acontecer, mas é um efeito cascata. Você pode buscar essas oportunidades ouvindo os clubes, entendendo como funciona o calendário. Não que a atual gestão não ouça, muito pelo contrário, de forma democrática, se decide tudo lá no arbitral. Mas, infelizmente, os resultados no campo não estão acontecendo. E, como eu falei anteriormente, a nossa intenção não é tirar ninguém, não é tom de crítica, estar aqui atacando ou acusando a federação. Muito pelo contrário. Nós temos aí 16 anos de vida convivendo com esse grupo da Federação Baiana, tanto Edinaldo Rodrigues como Ricardo Lima, e sempre mantivemos uma relação muito profissional, defendendo nossos direitos, cumprindo nossos deveres, nossas obrigações, mas pleiteando o que é melhor para o futebol. Tem muita coisa que eu acho que pode ser feita, e a gente tem que saber por que isso não se faz, se é por falta de condição, se é por falta de iniciativa, se é por falta de recursos. Eu tenho essa experiência aqui no Vitória da Conquista. Muitas pessoas falam: por que não faz isso? Por que não faz aquilo? Recebo sugestões aqui, cada um assim, praticamente impossível de se poder realizar. Mas só quem sabe o que se pode fazer é a gente que está envolvido no processo. Então, por isso eu falei anteriormente que a minha intenção era entrar e entendendo como funciona o dia a dia, e aos poucos ir colocando as nossas ideias em práticas, caso o coletivo do futebol. Envolver os segmentos também que envolvem futebol, imprensa, torcida, democratizar o processo, ouvindo os clubes, ouvindo essas ligas amadoras, mudar, ver o que se pode fazer pelo regulamento do Intermunicipal. Muita gente fala sub-23, e a classe acima do sub-23 como fica, renova, se jogador de outra cidade não poder jogar por cidade diferente, porque ele não é um campeonato municipal, acaba sendo outros interesses. Então eu vi que de forma coletiva, você tomar as decisões. Você não vai agradar a 262 entidades, nunca. Alguém vai discordar do seu ponto de vista, mas defendendo sempre o que o coletivo, o que a maioria, achar que vai poder ser feito de melhor para o momento. Então é pouco a pouco, você não vai colocar o que você pensa em 6 meses, em 1 ano. Então nós temos que ter tempo para tentar adaptar e colocar as nossas ideias. E entender o processo. A gente está de fora, a gente pode entender, achar que é uma situação, e quando entrar lá, entender diferente. Mas tudo, a nossa prioridade sempre vai ser defender os interesses do, pelo e para o futebol. Olha, nós temos aqui a participação dos internautas no nosso chat, ó. O Márcio Lopes, presidente de Quense, da Boa Noite, diz assim: quero aqui mandar um abraço ao amigo Ederlane, parabenizá-lo pelo seu trabalho brilhante frente ao Conquista. Um gestor muito atencioso e super competente. O Lennon Silva também diz: seria bom mesmo mudar, mas sabemos, só vai a indicação de Edinaldo. É a ideia aqui do Lennon Silva. Tem que ter mudança mesmo. O Márcio Lopes diz: Associação Cultural e Esportiva de Quense estará sempre de portas abertas ao Conquista, né?
E o Valdinei Pereira, de Feira de Santana, GQS, mas ela é lá de Feira, o Dui Artes, como é conhecido, diz boa noite a todos. Ederlane, você tem conhecimento das condições dos nossos estádios? Qual será seu projeto para viabilizar os melhoramentos para essas praças esportivas? O site TV Bahia Esportiva diz parabéns, Vando e Vidal, pelo excelente programa. O Marco Aurélio faz até aqui já um hashtag, né? Ederlane Amorim, mudança já. E o site TV Bahia Esportivo diz, Ederlane, um excelente nome para o pleito eleitoral, que tenhamos mais nomes como ele. É, valoriza demais nosso futebol baiano. Pessoal interagindo, como você falou, né, Ederlane? Existe aquele otimismo e você até se surpreendeu o apoio que está tendo em pouco tempo de lançar essa pré-candidatura. Pouquíssimo tempo, Vando. Nós anunciamos isso segunda-feira, uma pré-candidatura. Claro que a gente vinha conversando com nossos pares, com nosso staff, nós temos um corpo jurídico muito atuante, uma assessoria que tem me ajudado bastante. Estamos em contato com todas, praticamente com 80% das ligas, nós já conseguimos falar. E você veja a aceitação que está tendo, né? Espero que outros nomes também possam surgir. E respondendo a pergunta do internauta, em relação aos estádios, existe já um projeto, né, Vivi? Primeiro, para você poder ter condições de jogo, o estádio tem que ser aprovado, feito uma vistoria de engenharia, de vigilância sanitária, de corpo de bombeiro, de polícia militar. E esses estádios só são liberados após essa vistoria. Então, ele passa pelo crivo da federação, das prefeituras municipais. A SUDESM também tem essa superintendência que pode, agora o estádio de Riachão de Jacuípe vai passar por uma reforma. É importantíssimo, somente o gramado, além da segurança, do conforto. Mas para que você possa ter um bom espetáculo, é importantíssimo que você tenha um gramado em condições de atuar, de poder abrilhantar as partidas, além do aprimoramento técnico, né, que isso propõe. Agradecer aí as felicitações dos internautas, tem sido bem maciço, me surpreendeu assim, muito, muito, de forma muito positiva, e isso nos motiva e aumenta a nossa responsabilidade. A gente não pode prometer nada estando de fora. Eu não estou ligando para liga nenhuma, prometendo nada, prometendo retornos materiais, em troca de nenhum tipo de favor. A esse preço eu não quero ser eleito. O que vai me conduzir ao cargo, caso aconteça, é a minha história na Vitória da Conquista, que todo mundo já conhece, já sabe os nossos defeitos, as nossas virtudes. Então não adianta agora, faltando 4-5 meses, caso a eleição aconteça, a gente começar a mudar a nossa personalidade, o nosso caráter, em detrimento a outra situação. Então, se eu conseguir ser eleito, o que vai me levar é a trajetória, e o que eu prometo é o que eu venho falando, é hashtag futebol, é tudo em prol do futebol. O Márcio Lopes diz, a FBF precisa ser mais flexível, amador, para fortalecer o futebol em nosso estado. O Valdinei diz, quem manda no futebol baiano são a dupla Bavi. Caso eleito for, você iria mudar esse processo? Eles jogam onde e quando querem. Você concorda com ele, Ederlane? Não, a gente tem que entender primeiro o calendário. Nós tivemos já em Copa do Nordeste também, paralelo ao Campeonato Baiano, tivemos muita dificuldade em 2016 para poder jogar duas competições. Teve uma época de fazer um time no jogo Flamengo-Piauí e outro time contra o próprio Bahia em Salvador. E os times menores sofrem com isso porque não tem essa estrutura. E o Bahia, como ele tem essa possibilidade de ter dois, três elencos, eles há dois anos estão disputando o campeonato contra o Sub-23. Isso não passa por Bahia, por Vitória, nem por Federação Baiana. Isso passa pelo calendário, que são disponibilizadas datas, são 14 datas apenas para você disputar a competição, e você tem que se enquadrar naquele calendário. Esse ano, por exemplo, o Bahia, acho que já teve um jogo no Campeonato Baiano no sábado e outro jogo no domingo. Como é que ele ia poder resolver essa situação? Então, teve que mandar um elenco para disputar a Copa Nordeste, se não me engano, lá contra o Ceará, e um jogo aqui, não me lembro se foi com o Nível ou se foi com a Juazeirense. Então é o próprio calendário que tem que ser revisto, tem que ser reformado, mas é a CBF quem faz o calendário, você tem X datas para as competições, e Bahia e Vitória normalmente, que são os nossos representantes aí, Bahia, por exemplo, em competição nacional, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, Copa do Nordeste, então realmente chega a ser desumano você estar com muitos jogos em um curto espaço de tempo. O que a gente tem é que conversar, entender o procedimento, como eu falei, mas se você não tem como fugir, falando infelizmente, desse calendário, você tem que se adequar a ele. Você não pode fazer dos jogadores jogarem um jogo sábado, um jogo domingo, um jogo segunda. Então, por isso, você tem que ser flexível, não só com o Bahia, com o Vitória, mas com todos os times, ou com aqueles times que estejam disputando essas competições nacionais.
Ô, Ederlaine, antes do Vidal fazer a pergunta, eu queria fazer mais uma pergunta para você. Olha, no ranking de federações da CBF, a Bahia aparece atualmente na 9ª colocação, né? Já esteve até na 8ª e caiu uma posição. A que você acredita que se deva essa queda? Isso depende do resultado que você consegue nas competições nacionais. Nós éramos 8ª, agora estamos em 9ª e temos um sério risco de cair para a 10ª posição. E por acaso acontecer essa infelicidade do Bahia, tomara que não, e o Vitória serem rebaixados, que estão hoje, o Vitória na zona de rebaixamento, e o Bahia também. Porque o que classifica as federações são os clubes das posições dos campeonatos nacionais. Então, eu citei anteriormente como foi um ano infeliz para as nossas equipes nas competições nacionais. Não tivemos sucesso, pelo menos até o momento. O Bahia até começou fazendo um bom início de campeonato brasileiro. Infelizmente, são 38 jogos, né? Muita coisa muda na competição. Não é um campeonato como o nosso. Não é um campeonato como o nosso, Eduardo, de 10 jogos, de 10 times, que você faz 13 jogos no máximo. São 38, então muita coisa acontece. Contusões, parte técnica, convivência aí com a Covid, quantos times você fazia um planejamento uma semana, chegava na décima do jogo, tinha que perder 3, 4, 5 jogadores. Conosco aconteceu isso no jogo do Vitória, 19 jogadores nossos foram infectados, tivemos que adiar o jogo. Então, assim, a gente teve que se reinventar e temos que levar isso em consideração também, não só estar apontando culpados ou buscando culpados. Primeiro que o futebol não é exato, o resultado ele acontece dentro de campo. E você tem que estar preparado e equilibrado para enfrentar essas duas situações. Não só você estar lá em cima na tabela, como lá embaixo. Então, o segredo e o processo é seguir jogando e torcer para que Bahia e Vitória se recupere o mais rápido possível ainda na Série A e B, para que a gente não corra esse risco de perder mais uma vaga da Série D para outro estado. Ô, Ederlane, uma das maiores reclamações nesses últimos anos tem sido a fórmula, a mudança foi em 2016 em diante, mudou a fórmula da competição da Série B, somente dando direito a uma equipe, a campeã, retornar à elite do futebol da Bahia. Você estava presente em todos os arbitrais, né? O Congresso Técnico. Você concorda com essa fórmula que está sendo atual hoje da Série B, da Série A também, porque primeiro a Série A, e ser rebaixado e subir somente uma equipe, Ederlane Mourinho? Isso lá nos arbitrais, Vidal, isso é discutido amplamente, vem sendo discutido, e Ricardo Lima, o atual presidente, ele, apesar de ter a chancela de poder, não, vai cair dois, vão subir dois, ele não faz isso, ele democratiza, passa para os clubes essa opção, tem sido assim nos últimos anos. Mas não existe essa questão de ser a favor ou contra. Esse ano, por exemplo, nós temos 3 equipes só disputando a segunda divisão e algumas equipes até sem estrutura alguma para essa disputa. O ano passado, se não me engano, o Galícia desistiu de disputar a segunda divisão presente no arbitral. Ou seja, não havia um planejamento prévio para essa disputa. Apenas por uma discordância de formato de competição, a entidade, se não me engano, foi o Galícia, desistiu dessa competição. Esse ano nós tivemos só 6 equipes na disputa. Então, eu acho que o acesso tem que valorizar, sim, os times da segunda divisão. Passa por esse processo de renovação que a gente está falando também. Agora, nós não podemos aceitar que uma segunda divisão com 6 clubes subam 2. Praticamente subindo 50% das equipes que estão disputando. Tem que se estipular um mínimo de 10, 12 equipes, até para você ter um atrativo maior ou seduzir essas equipes que estão sem disputar, entendendo que por ter 2 vagas as chances são maiores e você pode, com isso, trazer mais equipes para essa disputa da segunda divisão, porque não vai concorrer com nada, tem data, tem calendário para isso, não acontece agora no segundo semestre, foi uma competição isolada, apenas alguns times estavam disputando a Série B no Campeonato Baiano. Existe proposta de subirem 3 times, eu sou totalmente contra, isso aí foge do que é o normal do futebol. Só nas séries A, B, C e D, que é um campeonato brasileiro, que sobem 4 e descem 4, mas na série B não desce, né? Mas sobem 4 e caem 4 nas outras séries. O que eu acho ideal, Vidal, é isso, é que você, se quiser votar a disputa de 12 clubes, como era anteriormente, foi em 2015 que foi lançado o RBI, que o Reginaldo Rodrigues queria fazer a competição com 10 clubes.
Então, foram rebaixando as equipes até chegar a 10. Agora, se tiver uma unanimidade entre as equipes e que possamos voltar a 12, então não precisa subir 3 de imediato ano que vem. Você sobe 2 e cai 1, no outro ano você volta a subir 2 e tornar a cair 1. Pronto, você em 2023 vai ter uma, em 2024, 2023 você vai ter uma competição com 12 equipes. Então, eu sou a favor, desde que você distribua isso com um limite de equipes de no mínimo 10. 12 participantes para poder até valorizar mais a competição da segunda divisão. Mas isso é apenas uma ideia. Todos os dirigentes devem ter também as suas ideias, as suas propostas. Isso é analisado previamente, antes de forma prévia do arbitral, e discutido e votado no arbitral. Bem sendo assim, a gente não sabe se o Ricardo Lima, que é o presidente, vai manter essa discussão para os próximos arbitrais. Mas nós temos que valorizar sim e oportunizar para que os times da segunda divisão possam ter a possibilidade de ascender à primeira divisão. Isso é óbvio. Ok. Nós anotamos aqui, né, a participação do internauta Hélio Magalhães Mendonça, que diz: toda a torcida pela vitória de Ederlane na presidência da FBF. Você pode continuar interagindo, você, internauta, centenas de internautas estão nos acompanhando neste momento, ao vivo. Você pode interagir também. Daqui a pouquinho, no último bloco, nós iremos sortear o ingresso para você curtir um filme no Cine São José. Vamos a um breve intervalo e a gente volta já já com o último bloco do nosso programa Adrenalina, com a presença hoje do Ederlane Amorim. Sai daí não, a gente volta já já. Pizza combina com refrigerante, sushi com amigos, pipoca com cinema. Então tudo isso combina com você, na São José Vila Gourmet. Um lugar aconchegante, confortável, climatizado, com estacionamento privativo e o melhor cinema do interior da Bahia. Quer bons momentos com a família ou com os amigos? Vem pra São José Vila Gourmet. São José Vila Gourmet. Entretenimento e diversão com qualidade. As pessoas são diferentes. Cada um tem seu jeito, seu gosto, sua mania, sua marca registrada. Únicos. Ser humano é isso, certo? Certo. Mas eu quero te falar sobre dois tipos de pessoas. As que precisam de sangue. E os heróis que podem ajudar a salvar vidas. E sabe o que é melhor? Vocês não precisam ser parecidos. Digo mais, vocês não precisam nem se conhecer. Mas eu conheço, porque correndo aqui dentro, eu não vejo diferença. Doe sangue regularmente. Com a nossa união, a vida se completa. Programa Adrenalina, sua dose de esportes, todas as sextas-feiras, das 19 às 20 horas, aqui na TV GQE Oficial. E hoje com a presença do Ederlane Amorim, presidente do Esporte Clube Primeiro Passo, clube profissional de futebol em Vitória da Conquista e também pré-candidato a presidente da Federação Baiana de Futebol. Ederlane, muitos clubes reclamam do excessivo número de jogos do Brasil. Acha que já é a hora de fazer um calendário semelhante ao da Europa? Unificar o calendário de futebol para não desgastar jogadores?
É o famoso calendário que nós temos apertado com as datas, né? A gente não pode esquecer que o Brasil é um continente. Na Europa é fácil você adequar um calendário de pontos corridos quando você tem só 16 times na primeira divisão e não tem campeonatos estaduais. Países como a França, como a Itália, é do tamanho de Sergipe, de É Piauí. verdade, Então, né? nós temos um continente, a nossa geografia, não contribui muito para essa organização. Poderíamos seguir modelos de campeonatos de países que talvez tenham a nossa mesma dimensão geográfica, mas como nós somos conhecidos como o país do futebol, olha só quantas divisões nós temos. São praticamente 60 nas três primeiras divisões, esse ano 68 é na Série D, e veja quantas equipes ficaram sem disputar competições. Então, enquanto essas equipes, que principalmente os times da Série A, Vando, que disputam a Série A, que tem um calendário mais apertado, porque não é só a Série A. O problema é que, paralelo a essa competição, você tem Copa Sul-Americana, Libertadores, Copa do Brasil. E veja como os times grandes que têm estrutura para você recuperar jogadores, para você, de forma preventiva, inibir qualquer tipo de contusão, como eles sofrem, com essa preparação. Você imagine times que não têm muita estrutura se passarem a disputar essas competições com tamanha frequência. É muito difícil você fazer um calendário parecido com o europeu quando você tem mais de 500 equipes profissionais no futebol brasileiro. Então, enquanto uns defendem um calendário menor, outras equipes defendem a falta de calendário. No nosso caso, por exemplo, nosso time, esse segundo semestre, nós não disputamos nenhuma competição. Então, você imagina a dificuldade de você gerir isso com seu quadro de funcionários, com contratação de jogadores. Você contrata jogadores para 3, 4 meses, porque você sabe que não vai ter nenhuma competição. Se você faz um contrato mais longo, você tem um vínculo empregatício com esse atleta sem estar atuando. Então, imagine você trabalhar com 30, 40 funcionários, e atletas profissionais, nesse formato. Em 2015, por exemplo, nós disputamos a final do Campeonato Baiano contra o Bahia, e se nós tivéssemos sido campeões, a gente não teria disputado também nada naquele segundo semestre. Então, ou seja, é o nosso famoso calendário. Agora ficou mais fácil você se programar, porque as vagas nas séries D do Campeonato Estadual estão sendo dadas na competição do ano anterior. Então você já se programa melhor. Mas então vai ficar sempre essa lacuna. Enquanto as equipes que já estão na série principal do brasileiro querem jogar menos, existe aí vários jogadores desempregados, passando necessidades, buscando outras profissões porque não conseguem mercado. Eu acho que não tem como você se adequar por isso. Teria que se criar junto com as federações e CBF, que é quem responde pelo o campeonato brasileiro, uma alternativa para isso e também sempre ouvindo os clubes. Ele passa por vários segmentos. Ô, Ederlani, qual será o maior desafio dos clubes baianos após a pandemia do Covid-19, né? O maior desafio que os clubes vão encontrar depois dessa pandemia. Eu acho que vai minimizar esse momento, porque o desafio maior, Vidal, está sendo conviver com essa pandemia. Nós estamos aí há quase 2 anos, falta de torcida, tendo que fazer exames, ou seja, mudou toda a estrutura do futebol mundial. Isso no futebol das pessoas também que fazem o futebol, inclusive vocês da imprensa, torcida. Então houve uma mudança muito brusca. E todos nós, agora falando como clube, estamos ansiosos para que isso passe logo, esse mal que assolou a humanidade, que tomara que passe, que o ano que vem já está voltando pouco a pouco, né? Espero que volte, mas com segurança, respeitando aí principalmente a saúde, que a vida você não recupera, o esporte passou por isso. Eu acho que passamos por esse momento tão tão desagradável e tão ruim na nossa caminhada, de uma forma até muito positiva em relação à estabilidade que se criou no futebol. Conseguimos concluir as competições, as federações, a CBF tiveram que se desdobrar com a compreensão dos clubes também, para terminar e concluir as suas competições. Agora que está tendo um pequeno desentendimento com a volta dos torcedores, alguns estados já liberaram a torcida, a CBF também, e outros estados não. Essa polêmica que está acontecendo, eu acho que pouco a pouco a gente vai retomar, mas vai ser um desafio, caso ela aconteça, um desafio bem melhor do que aquele que
o que nós estamos vivendo nesse momento, já que nós estamos contando e na expectativa de que a gente possa ter os nossos torcedores de volta, que a circulação de patrocínios, de aproximação com os empresários, com os investidores, possam voltar à sua naturalidade. Eu acho que o futebol vai ganhar como um todo. 2023, 2022, desculpa, a gente tem quase que certeza que tudo isso vai passar e vai ser sua história, ficará no passado e a gente vai retomar aí os caminhos naturais. E como era antigamente, né, me lembro até a data, 17 de março de 2020, quando nós fizemos a última partida aqui do Campeonato Baiano, tivemos que parar, dar para cá, foi apenas improvisar, entender as dificuldades, mas improvisar e se reinventar para poder seguirmos aí com as nossas profissões, aquelas pessoas que militam no futebol, tanto direta como indiretamente. Ô, Ederlânio, é evidente que você, para concorrer à presidência da Federação Baiana de Futebol, você vai ter que deixar o Vitória da Conquista, né? Quem é que vai ficar comandando lá o Esporte Clube Primeiro Passo de Vitória da Conquista? Isso, Vidal. Como a eleição ela pode acontecer já em janeiro e a posse dar-se-á em janeiro de 2023, então nós teremos aí um ano de carência para esse momento. Juridicamente, nada me impede que eu possa continuar como presidente do Vitória da Conquista, mas eticamente, nós mesmos vamos tomar essa iniciativa. Eu acho que não tenho certeza não, né, que não é prudente a gente estar como presidente de um clube e presidindo a Federação Baiana. Uma coisa é certa, a gente vai saber separar as coisas. Vamos ter, o nosso vice-presidente vai estar assumindo o Vitória da Conquista a partir do ano que vem. O estatuto me permite uma licença para essa finalidade. E se a gente for eleito, a gente vai dar seguimento à Federação Baiana e o Vitória da Conquista vai ter que caminhar agora com suas próprias pernas. Mas tem lá toda uma equipe que trabalha comigo todos esses anos, tem nosso staff. É só dar sequência, porque o time já está nos trilhos, Vidal. Já sabe a sua pirâmide organizacional, já funciona praticamente todos esses anos com as mesmas pessoas. Obviamente que teremos um pouco de dificuldade, mas tudo vai se adequando. Mas com certeza, a partir do momento que se eu for eleito, o meu projeto e o meu novo desafio vai ser tentar ajudar, não a transformar, mas ajudar a Federação Baiana a oxigenar mais o nosso futebol baiano, independente do sucesso ou não do Vitória da Conquista. Mais alguma pergunta, Vidal? Agradecer. Posteriormente a gente vai falar, vai ter tempo, né? Até dezembro vamos ter outra oportunidade de bater papo com você, Exatamente. Aderlane, e para a gente discutirmos mais sobre o futebol que nós temos tanta paixão, né? E os clubes têm que sobreviver e como? É com o público do estádio, porque os clubes não vão aguentar a ausência do torcedor nos estádios, porque financeiramente já está chegando ao limite dos clubes. Ok. Ederlane Amorim, presidente do Vitória da Conquista e pré-candidato a presidente da Federação Baiana de Futebol. Nós agradecemos a sua participação no programa Adrenalina e deixamos o convite para que volte outras vezes, né? Quem sabe como presidente da FBF. Fique à vontade para as suas considerações finais. Obrigado, Vando. Agradecer pelas palavras. Mais uma vez me coloco aí na mesma situação de quando começou o programa. O número de mensagens aí que você recebeu, mensagens de fórum positivo, motivando, isso nos ajuda a saber que estamos tendo a confiança das pessoas, também das ligas, nós temos conversado, dos clubes. Não tomaria uma decisão dessa se a gente não tivesse pensando em fazer um bom trabalho, já que eu tenho aqui a cadeira do Vitória da Conquista, onde a gente toma as decisões finais praticamente há 17 anos, e a gente vai estar colocando isso em segundo plano agora, por entender que a gente pode contribuir também como contribuímos como clube aqui, Vitória da Conquista, de forma mais direta agora, otimizando esse processo dentro da Federação Baiana. Fiquei muito surpreso com a audiência aí do programa, com as mensagens que você leu, parabenizar aí pela audiência e pelo sucesso que vem fazendo. Para mim foi um privilégio, estou sempre à disposição, através do meu telefone, 24 horas, para as pessoas que queiram ligar, qualquer dúvida em relação a esse processo eleitoral, que possa ser o mais cristalino possível, e que a gente vai tentar, volto a repetir, não tenho muito o que oferecer, a não ser trabalhar
pelo, para e pelo futebol, para que a gente possa fazer uma gestão onde todos possam, de forma positiva, estar nos apoiando. Muito obrigado. Okay, um abraço. Um forte abraço a todos. Um abraço para você também. Boa noite. Tá aí o nosso entrevistado de hoje, Ederlânia Amorim, presidente do Esporte Clube Primeiro Passo e pré-candidato a presidente da Federação Baiana de Futebol. Obrigado a você que nos acompanhou até aqui. O ganhador do ingresso para o Cine São José foi o Marco Aurélio, viu? Marco Aurélio, um dos internautas que interagiu no nosso programa hoje. Você pode levar os seus documentos lá no Cine São José, pegar o seu ingresso e curtir um belíssimo filme. Se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber todas as novidades aqui na tela da TV Jequié. Siga a TV Jequié no Instagram e curta a nossa página no Facebook. O Adrenalina de hoje fica por aqui, mas ainda tem mais informações na TV Jequié com o Conexão Bahia daqui a pouquinho, viu? Vidal, boa noite, um bom final de semana. Boa noite, Ivano Pereira, boa noite a todos, boa noite aos internautas. Quero agradecer mais uma vez, né, o programa Adrenalina na sua TV Jequié oficial. Ok. Juntos amanhã, né, Vando? Porque tem que falar que amanhã temos jogos, né? Rapidinho, se ainda dá tempo, né? Vai lá, Vando. Sim, vai. Amanhã nós teremos no estádio Valdomiro Bosch, amanhã e domingo, três jogos do Vitória, viu? Amanhã o Sub-15, Sub-17 da DJ joga a partir das 13h30 no estádio Valdomiro Bosch contra o Vitória, né? Campeonato Baiano, Sub-15, Sub-17, nós estaremos lá também. E no domingo, o Docimel Jequié contra a equipe do Vitória no feminino, a semifinal, o primeiro jogo da semifinal, lá no estádio Valdomiro Bosch também. Infelizmente, sem torcida por enquanto. TV Jequié Oficial, informação e conhecimento sem fronteiras. Daqui a pouquinho eu volto com Conexão Bahia. Até mais. TV Jequié, com você nas redes sociais. Acesse www.tvjequié.com.br. Siga nossas edições no YouTube, Facebook e Instagram. Envie sugestões para o nosso e-mail, contato@tvjequié.com.br. Fale conosco no WhatsApp da TV Jequié, 73 98904 0129. Curta, comente e compartilhe.